só no final não fecha tudo, tá? Eu tenho que salvar. Então vem aqui me ajuda. Já. Fala, gurizada que tá entrando na live do De Boas hoje aqui. Hoje temos a ilustre visita do nosso Neri Bart. Daqui a pouco vai estar acessando a live aqui também. Vou mandar o convite para ele aqui. E cadê o Neri? Bom, enquanto o Neri não aparece aqui, hoje a gente vai falar sobre motociclismo, viagens, motos, clubes, enfim, várias histórias que acontecem no trajeto aí das viagens, do motoclube, coisa errada. E hoje temos o apoio de algumas empresas aqui na nossa live. Uma delas é a Barbearia Olima, MGS Sistemas de Informação, Madalena Store, Bottega Pinturas e Cátia Andreola Cosméticos e Massagens. Olha o Nerizão, apareceu aqui, ó. Vou te mandar o convite aí, Neris. Só aceitar aí, Bart. E aí, como é que tá? Boa noite. Certo? Boa noite, tudo certo? Tranquilo? Mas ué, ótimo, né? Você falou que tem uns espectadores aí, cadê? Calma, depois chega. Tá certo. E aí, Neri, tudo certinho por aí? Tudo certo, tudo tranquilo, tudo ótimo, tudo ótimo. 100%. Falei pro pessoal hoje é um papo de gente grande aqui, né? Hoje... Não passa de 1,60 de altura. É, somar os dois dá 2,5. Tá certo. Então vamos lá, Neri. Vamos começar a nossa live aí, então. Para nós começar aí, diz para nós aí, se apresenta aí teu nome, idade, onde você mora, profissão, o que você faz da vida aí, Neri? Bom, todo mundo quase me conhece, né? Popular Bart, Neri Bart. Tenho 41 anos e desde sempre eu curto moto, pai, irmãos, tios com moto. E aprendi a andar aos 13 anos com uma Xelona 250. Eu era pequeno aquela vez, sofria, né? Era pequeno aquela vez. Aí, com os 18 anos, eu comprei a minha primeira moto, uma CG82 azul, 4 marchas. E comecei, aí agora eu tô na 13ª, 14ª moto. Nossa, então foi essa, como você entrou no motociclismo, foi a partir disso aí, na Xelona, mais ou menos. É, eu comecei a andar de moto, pilotar uma moto, foi aos 13 anos com a Xelona. Isso aí. Aí tem história também, né? É, tem, sempre tem, né? Ah, sempre tem. E como que você, tipo, se apaixonou pela parte do motociclismo? Como que você viu esse mundo e falou, não, isso eu quero pra mim, quero um hobby pra mim, ou algo nesse sentido? Sim, sim. É, na verdade, como eu sempre gostei de moto, então facilitou bastante. Moto, viajar, questão da liberdade, assim, aventura. E antes eu viajava, assim, viajava pra mim, modo de dizer, ia num evento, em algum lugar, mas não fazia amizade, não me entrosava com ninguém, né? Aí foi a partir do momento, de um tempo, que eu comecei a participar do Moto Grupo Tilo, em Itapiranga, tive a oportunidade de viajar com eles 5, quase 6 anos, e foi onde que eu me encaminhei, realmente, foi através deles que, apesar que, assim, eu digo através deles, mas quem me apresentou para eles foi um amigo motociclista de maravilha, o Felipe. Então, fui no motoacampamento dele, de carnaval, na época, e eu só conhecia ele lá. E a gente começou, foi conversando, se entrosando com o pessoal que estava ali, e aí já me convidaram, o pessoal do Motogrupo Tilo tinha o aniversário deles
uns dias após esse evento em Itapiranga. E eu acabei aceitando o convite, fui lá com eles e tal, e a gente começou a se enturmar entre nós, assim, até o ponto que eu fui, virei integrante mesmo deles. Do Aí tio. foi assim, o grupo Tila, isso. A tua primeira moto foi uma XL, isso? Não, eu aprendi a andar com uma XL do meu irmão, Ah, mas certo. a minha primeira foi 5 anos após eu aprender a andar, né? Foi uma CG82, 4 marchas. Oh, essas aí também é uma relíquia hoje, né? Ah, hoje nem existe mais, né? Na época, Ah, não tem. nossa, tinha bastante, né? Sim. Então, agora não tem mais. A E que moto que você tem hoje, Ney? Teneré 250. Teneré De 250. 2010. 2010. Ah, legal. É, você é uma pessoa que a gente vê que faz sempre, fez e sempre faz viagens, agora por causa da pandemia também é um pouco limitado, mas sempre tem aquela viagem que fica na memória da gente, né? Aquela viagem que a gente sempre vai lembrar pro resto das nossas vidas, né? Qual que é a viagem que você mais curtiu, a viagem que você leva isso como um troféu para você, vamos supor assim? Eu assim, desde sempre tive o sonho de ir de moto à Aparecida do Norte, São Paulo. E faz 3 anos atrás, mais ou menos isso, eu consegui realizar o sonho de ir de moto. Desde, tipo assim, meu tio, meu pai e tal, eles eram devotos e viajaram para lá de ônibus, excursão. Eu fui em uma excursão. Na época eu tinha uma bis, quando eu fui de excursão. Aí eu tava assim andando de ônibus ali, parava, o pessoal faz as paradas e tal. Eu olhava assim, via, ó, eu me imaginava ali de moto, naquela situação ali, parando naquele restaurante, ou parando naquele posto de combustível abastecer, ou atravessando a Marginal Tietê lá dentro de São Paulo de moto. E então foi um tempo depois, quando eu peguei essa moto que eu tenho agora, eu me senti, digamos, eu senti uma certa segurança a mais, né, para viajar longe assim. E realizei o sonho de criança mesmo de ir à Aparecida do Norte. Aparecida do Norte, Cara, São show Paulo. de bola. É uma viagem bem, bem interessante, né? Eu curto esse tipo de Aparecida do Norte, tá? Sim. Um lugar que eu particularmente não conheço, mas gostaria muito, ainda mais de moto para lá. É uma aventura bem, bem legal, É bem. aventura. Eu não conhecia, digamos, eu conhecia até União da Vitória. Para cima ali eu não conhecia nada, digamos assim. Eu de moto sozinho, né? De ônibus é uma situação, né? É outra coisa. Assim, de Foi na moto, fé e eu, no coragem. cara, coragem. Tive bastante apoio na estrada, muito apoio. Quando precisei, o pessoal me ajudou mesmo. União da Vitória, até vou citar o nome, fiquei na casa do Marcos e da Silene. E muita gente, muitos irmãos ali, nossa, irmandade mesmo. Tanto na ida quanto na volta, eu fiquei na casa deles. E dentro de São Paulo eu tive apoio do Nogueira, que também é um irmão motociclista de lá, na ida. Na volta eu tive um apoio do Carlão, ex-integrante dos Estradeiros da Lei, lá em São José dos Campos, ou São Bernardo do Campo, alguma coisa assim, e voltando, né? E daí eu vim para a União da Vitória de novo, onde tive o apoio do Marcos e da Silene, e eu guardo sempre, porque é, como você falou, uma viagem que marcou e tal, uma viagem que era, desde sempre eu tinha essa ambição de fazer. Então, essas pessoas me ajudaram. Mas aí, dentro de São Paulo, dentro de Curitiba, apoio digamos assim, da parte de segurança, polícia militar, polícia federal, onde eu pedi informação, guarda municipal, gari, pipoqueiro, Sempre todos apoio. indicaram certinho. E a polícia militar, no dia que eu estava voltando da Aparecida, eles me escoltaram um pedaço na Marginal Tietê porque eu tinha errado um caminho. 4 motos da minha frente da polícia e eu atrás. Então, Ah, show eu de bola. Aproveitando o momento aí que tem bastante gente entrando na live e mandando um abraço aí pro Cade lá de. Acho que tá Concórdia agora, não sei nem que tá agora. O Gilmar Cláudio, Cláudio, Pontinel, a minha Dona gente, Mara, que Cláudio, tá por Cláudio. aí. A O Priscila, que acabou Pantinella. de entrar também. O pessoal Pantinela. aí que tá acessando a live aí.
É, Opa, eu já tem vou o pessoal pedindo assim, falando vou que tá com pedindo saudade desculpa de pro pessoal. um evento, de um aglomero aí. Não tem quem não tenha saudade de um negócio desses, né? A gente, Mesmo, cara, é a um. Quando vê. Quando voltar os Priscila. eventos de moto, vai Priscila ser uma. entrou. Oi, Priscila. É Priscila Bax. Cara, o Gondak, o João Paulo Miranda, Daniel Buzo, o Adilson, toda a galera aí que tá acessando a live, saudade de todo esse pessoal aí de fazer A um fervo, tomar Penélope, um cervejão. Penélope de Clevelândia, minha amiga lá, minha irmã, a Maiara do Beltrão. Agora ela não está mais em Beltrão, pelo que eu sei, né? Mas enfim. Abraço, Priscila! Canta uma para nós! Ela vai me matar depois, mas tudo bem. Tá certo. Tu teve, Neri, alguma dificuldade na estrada? Chegou a moto parar em algum momento, alguma coisa assim? Chegou, tive problemas assim, entre aspas, né? Que é coisa que acontece: pneu furado, corrente quebrou, mas assim, além disso, nada mais. Mas todas essas situações eu consegui sair muito bem. Ó, Ivan, é Ivan. Aí, assim, a questão do pneu furado, o pneu dianteiro da moto é muito complicado furar. Eu não tinha. Eu nunca tinha ido para onde eu estava indo. Eu não sabia que eu estava 10 km da cidade que eu estava indo. E liguei para uma irmã estradeira também. Ela me apoiou, tal, como veio lá com o cara, deu total apoio. Deu uma Então, ajuda. assim, sem não tive problemas nenhum assim quanto a essa questão de apoio. Tanto de às vezes Foi precisar ajudado. dormir, almoçar, tomar um café ou passar calibrar um pneu ou alguma coisa assim, alguém conseguiu um óleo para a corrente da moto. Aí, mas assim, sempre tive. Eu não tenho queixas dessa irmandade. Então, e tanto é isso que me impulsiona a continuar nisso aqui. Nem você pediu no começo ali e tal, ou que me fez realmente, né? Eu era não, sou, mas assim, eu tinha moto como, de vez em quando dar uma voltinha, eu tinha um carro, eu andava de carro quando chovia, eu era professor de carro, eu ia, né, não frequentava assiduamente essa vida que eu frequento agora. Mas assim, e só um detalhezinho que eu quero deixar bem claro, agora no começo da nossa conversa, uma troca de ideias, bate-papo, assim, eu Certo. não quero influenciar ninguém. E assim, às vezes o pessoal, o cara falou isso, o cara que. Eu falo alguma coisa que aconteceu realmente comigo, que na sinceridade, não tenho uma malícia de falar alguma coisa que ofenda alguém, a intenção não é essa. Então a gente está aqui numa conversa espontânea, a gente vai conversando, que tem que conversar e dar risada. Aí vai chegar uns convidados daqui a pouquinho, estão chegando, né? Estão quase chegando aqui. Que dá etc. Aí assim, que nem você falou a questão dos eventos. A gente tá morrendo de saudade, quer que volte o evento, mas aí tem que se cuidar um pouquinho e tal, né? Tem a questão de se resguardar, tanto por a gente quanto pelos outros, né? Mas assim, aí, então, ao invés de eu ir num evento lá e ter os convidados lá, pra se encontrar esses convidados, eles vão participar da live hoje com nós, é meu convite, espero que agrade, todo mundo dê risada, enfim, que é pra isso que a gente tá aí. Alegrar e divertir, descontrair um pouco. Não, tá legal. Vamos lá. O motociclismo Ó, é pessoal, uma peço coisa desculpa. muito unida. Só uma coisinha. Assim, eu peço desculpa pro pessoal que tá entrando, porque eu não sei mexer nesse negócio aqui. Se cair tudo, aqui dá um negócio aqui, não sei. Então, aí vai, se cair o negócio aqui, volta de novo. Mas voltamos aqui, Não é para estamos ser nesse bonito, lugar é para ser aí. interativo, né? Isso é verdade, é verdade. A minha amiga Hilda entrou. Hilda! O Gustavo, Legal, Gustavo grande Wave, tá no Glauco. fim de semana, show de bola. O Giba Gilberto, tá aí A também. Zaparoli, minha irmã Zaparoli, aqui no meu coração. É que veio do outro lado, não é assim. É o contrário. Jota Agora, Grau, Neri, deixa vem. eu. Vem passar Entrou. anda aí. Tirando de Gomelândia. Neri, Oi. o que pessoalmente, o que que você conquistou dentro do mundo do motociclismo?
E o que que te lembra como se fosse uma maior tristeza nesse meio? Uma parte boa e uma parte ruim, vamos supor assim. É, eu assim, vou falar, que nem comentei, né? Eu vou falar as coisas por mim, assim, não. Mas assim, eu da Claro, minha pessoalmente. parte é só parte boa. Porque assim, a gente vê essa questão da irmandade, de se ajudar o próximo, quem tá a questão ali do garotinho, tem, né? Então a gente tá junto, assim, tenta da melhor forma possível se ajudar um ao outro, né? É, claro que tem algumas coisas assim que não. Que talvez algumas ideias não fecham, digamos assim, de uma parte com outra parte, então, algum atrito, mas enfim, eu, no meu ver, só coisa positiva. Se eu começar a contar do começo, aqui vai alongar muito a história. Vai. Muito falou, vai faltar tempo de live, nós vamos ficar aqui, o Tem que ser Instagram, mais ele 5 horas vai da contratar live ainda. nós, ele vai contratar nós, né? Mas assim, antes de eu entrar, digamos assim, que eu me envolvi mesmo, cabeça, assim, tal, eu tipo, era um cara normal da sociedade, bailão, essas coisas assim, tal, mas aí eu assim, eu não sei dançar, eu tinha parado de beber na época, então eu pensei, ah, vou fazer o quê no bailão também, não adianta, né, tem que pagar ingresso para não fazer nada, Daí aí não assim, adianta. não, mas assim, mas assim, aí aquela questão assim, vamos dizer, eu chegar aí na tua barbearia, você me vê assim, ô, Bart, tá aí, ó, você é meu amigo e tal, cara, que bom que você tá aqui, veio tomar uma água, veio me dar um oi aqui, mesmo que de passagem ou alguma coisa assim, pô, mas que legal, ou você tá passando por aqui pra minha casa, pô, o cara veio aqui, que legal, ó, né, tipo, você se sente valorizado com isso, você se sente, essa questão, valorizado, isso tem esse valor. Você assim, ah, eu vou viajar para tá, mas eu vou passar lá no Marmeleiro. Ah, mas tem, ó, precisar, tem um partner lá. Tem os piados de boas. Então, essa questão, assim, da gente se ajudar bastante mutuamente. E isso me segura, realmente. Me segura, não, me segurou, me fez ficar à frente, assim, continuar nessa vida. Realmente foi essa questão. É muita parceria, muita irmandade. Eu tenho. Tem coisa legal, coisa muito bacana, coisa bonita, coisa de família, sempre ver, tem crianças envolvidas, e a gente se sente até, a criança às vezes vem assim, quer olhar a moto, claro, a minha moto ela não chama a atenção das crianças, né? A gente sabe, porque às vezes ela gosta de uma coisa que impressiona, mas assim, ela vê a moto, vê as roupas, vê essas coisas penduradas, vê o pessoal, olha que legal, que diferente e tal, aí. Pelo simples fato, também você está viajando, isso acontece num posto de gasolina a 1.000 quilômetros da sua casa. Você nunca foi, nunca viu ninguém naquela cidade. Aí você para a moto, abasteceu, tomar uma água, fazer um lanche. Aí de repente alguém olha, pô, ó, cara, que legal, vi que é a placa de Santa Catarina, você veio da onde? Vai para onde? Aí você já faz uma amizade automaticamente também. Então É, isso é muito bacana, muito bacana. realmente é muito legal, né? Você falou em crianças ali, eu acho muito muito bacana as crianças se interessar por esse meio. Nós temos filhos de membros nossos aqui no Moto Clube que eu acho muito muito bonito, vamos por assim, a atenção e o carinho que eles têm pelo motociclismo, sabe? São crianças que têm, como é que eu vou dizer assim, têm o prazer de ir para o encontro de moto. Bem Sim. diferente de outras crianças que a gente vê no dia a dia, sabe? É uma questão assim que eu particularmente acho uma coisa muito saudável para elas. A gente vê elas muito felizes, entende? Então eu acho que as crianças hoje que pelo menos que estão no dia a dia com a gente aqui no De Boas, os filhos dos membros e tal, eu acho uma coisa muito bacana, muito interessante e que se interessam Dá muito nada. pelo motociclismo. Pinga! Você dá boa. Também tô tomando meu Danone aqui, Pinga. Ah, tá bom, né? Pensa num Danone bom, Pinga. Imagina. Deve ser aquelas misturas que eu faço, né? De café com Nescau e mel e açúcar de cana e mais alguma coisa. E ovo frito e coisarada e... Não, hoje não teve. Ovo Sei. frito, hoje foi no meio-dia só. Só deu almoço. A noite Só foi pizza. para dar um apetite.
Tava Mas desde assim, ontem. Sim, é, sim. que nem tu comentou ali antes, tu fez parte do Tilo, né? Isso. Moto Grupo Foi Tilo. só o Tilo que tu participou ou participou de algum outro? Só Moto Grupo Tilo que eu fiz parte. Sim. Só eles que eu fiz. E tipo assim, o período que você ficou lá, como foi esse período pra você, assim? Foi show de bola? Como é que... É aquela questão assim de do amadurecimento, quanto às vezes até quanto pessoa, né, que você encontra ali, aquela questão de ajudar o outro, de ver as coisas com uma certa igualdade nas pessoas também, né? É aquela questão, não julgando ninguém Sim, fora disso, com assim, certeza. mas é o que acontece, é a realidade, é isso que acontece. Então, tá lá e tal, você tá criar uma família fora da tua família, né? Não é uma família de sangue, mas é uma família de irmãos, digamos assim. Um ajuda o outro, aquela parceria. Então, isso que foi, que me segurou lá também, né? Eu saí na faz um ano e meio, mais ou menos isso, mas por opção pessoal, não teve atrito, não teve nada de errado entre nós, assim, tanto que depois disso eu já fui na casa deles, do presidente lá, já passei uns momentos com eles após isso, se encontramos nos eventos. Então, claro que fica um pouco Normal. assim, aquele clima, assim, um pouco meio, mas não que tenha um atrito, assim, não tem nada de Foi uma escolha errado. sua. Como? Foi uma opção sua. E Sair e foi tal. só uma opção, eu Pessoal. pensava. Bom, Claro. assim, acho que eu vou me desligar e pronto. Só não tem, assim, uma explicação de dizer, ah, por tal motivo aconteceu isso, não, aquilo. Não aconteceu nada diferente. A gente continuou do jeito que eu saí e tal, tanto que eu devolvia o pet, o brasão para ele numa boa, quando se encontrou no evento, numa boa tal. E então, não tem, assim, um porquê exato. Mas assim, por uma opção, eu resolvi sair. Mas algum dia, se eles precisarem, eles sabem que podem contar comigo, tal, Pode assim, contar. alguma coisa lá, tal. Então, sai de mente aberta, cabeça erguida e vida segue. A vida segue. Claro, claro. Aproveitando aí também para mandar um abraço para o pessoal que está entrando na live, aí, os Minervas, o Patriarca, o Red Foot, o Sandro, o Codil que está por aí perdido também, o pessoal do Olhos da Noite que está por aí. A Maiara também que entrou faz um tempinho. E é isso aí. Maiara, grande Maiara, Tu tem irmãzinha. algum troféu pendurado aí, né, Tchê? Putz. Tem alguns ali, tem alguns. Tá um Minha pouquinho nossa. longe, tá um pouquinho longe por causa do negócio aqui, e a minha lâmpada ficou escura e eu só fui ver depois. Danado. Aqui é o começo. O começo não, mas a ponta, né? Aí meu vinho embaixo. Nossa Aí Senhora. alguns é troféus, alguns são brindes, o presente que eu ganho, tá tudo aqui. Aqui tem vários. Não vou falar nome porque daí eu não vou falar algum e vou falar o outro, fica chato. Ó, essa jara, abacaxi é um presente que eu ganhei. Tem uma tudo isso aqui, cada coisinha aqui tem uma história. Esse chaveirinho aqui, ó, Céu. cada um tem uma história. Aí tem as canecas aqui, né? Eu devo ter uma de boas em algum lugar aí, de evento, Ah, lá, mas eu não tem sei. duas lá. Aí É, tem sim, duas, hein? ó. Aí, Eu ó. fiquei pensando em fazer uma caipira daquele abacaxi ali, mas enfim, né? Não que eu goste de cachaça. A questão é cada, que nem tu falei, cada pecinha, cada coisinha que tem umas canequinhas, uns copinhos, tem umas pedras de rio em algum lugar ali. Então, assim, cada coisinha é uma história. Tem uma história. Ah, não é porque tem aqui. Ah, aqui, essa pedra. Uma pedra é uma pedra. Não, para mim, essa pedra não é só uma pedra. Mas Tem tem valor. todo um. É, ela tem uma história, uma situação por trás dela, né? Tem uma cerveja da Chapecoense ali. Eu não bebo, tanto que ela tá guardada. Eu ganhei faz uns 3, 4 anos atrás de um amigo meu num evento de Xanxerê.
Eu falei, cara, eu não bebo, tal. Não, não, filho, pegue porque sobrou ficha e tal. Tudo bem, vou. Coloquei na minha mochila e trouxe para casa. Eu coloquei ali na minha estante. Tá ali. Então, tem uma história por trás disso, assim. Então, tem uma questão da amizade. O cara me deu a cerveja, assim, e tal. Tanto que essa cerveja, ela é comemorativa à Chapecoense, mas foi bem antes da tragédia, lá, enfim. Eu não tenho time de futebol, não é pela questão time que tá ali, é por Sim, questão de de amizade mesmo, de mandado ali. irmandade, parceria. Isso aí. Então, Ah, cada coisinha ali tem uma história, tem uma um história. fundamento para estar ali. Então, é isso aí. É legal esse a gente ter as recordações, as lembranças dos eventos e tal. Às vezes a gente, que nem você tem aí na parede, vários brindes, troféus e cruzarada, né? A gente vê esse tipo de coisa, a gente lembra dos momentos, cara. O motociclismo traz uma coisa muito boa pra gente, né? Eu, Sim, particularmente, com faço. certeza. Eu coloco bastante adesivos, né? Tipo, aqui no meu local do trabalho, a gente tá adesivando a geladeira, tem alguma coisa no meu quarto também. E é uma coisa que a gente olha com muito orgulho e lembra de todo o companheirismo e motociclismo que a Eu gente tem. coloco. Espera aí, então, eu vou te mostrar. Não, mas tá, não, vai demorar muito. Eu colo na lateral da minha geladeira alguns adesivos, porque o baúzinho da moto, alguns adesivos ele não gruda. Por questão da textura ali do plástico. Então, às vezes coloca, anda um pouco, ele já sai com o vento. Então, aqueles que eu vejo que não vai grudar ou tal, ou que não cabe aqui, eu coloco na lateral da minha geladeira, da cozinha ali. Então, tá ali certinho. Então, é assim, também é o adesivo, claro, que ele é uma coisa assim, digamos, um pouco mais simbólica, assim, superficial, do que fosse um bota ou um pet. Mas ele também tem uma história, ele tem uma amizade, às vezes. Ó, me dá um adesivo aqui, amigo. Ah, tu mora onde? Lá tá o lugar, vou te dar o meu adesivo aqui, cola ali. O pessoal vem e cola em cima do baúzinho da moto, então. É um jeito de você interagir, né? Trocar uma ideia com alguém. Então é legal. Ah, legal, show de bola. Legal. Um abraço para os coroas viajantes que estão assistindo aí também. E mais o pessoal, conforme vai entrando aí, a gente vai mandando abraço. Eu Sim. vi que alguém comentou que o sinal estava um pouco ruim. Tá, se tiver de boa aí, manda um positivo para a gente ficar sabendo aí, senão vai no reclame aqui. Aqui tá funcionando legal. Aqui tá funcionando legal. Pô, de lá pra cá, então. O Fernando Patriarca aí, né? Ó. Ah, sim, eu durmo do lado da minha moto, né? Como que não, né, cara? Olha onde é que ela tá aqui, ó. Aí a minha moto, né? É que nem aquela história, nada Aí melhor do que pegar acordar uma. ao lado da pessoa que a gente ama. Mas, com certeza, né, cara? Pô, a gente tem que se organizar como que tem, né? Show de Rapaz, bola. meio que tá. Tá passando uns slides aqui, Um abraço para o mas Aldair, para a Sayonara, Sasso que está entrando aí também na a minha live. maninha do coração, essa é maninha do coração mesmo. Todas, assim, todas são, né? Mas algumas a gente acaba pegando um pouco mais de afinidade, assim, de estar junto mais vezes. Então, é o caso da Sayonara, Sasso, a dona Marilei, a Leandro, o Baú. O pai da Sayonara, o seu Antônio, assim, de como é, às vezes tem uma questão de ser mais perto, a questão de nós interagir e criar um elo mais forte com nós. A dona Mara também, olha, a dona Mara, uma pessoa muito querida. Meia demais. A dona Mara, ela, assim, teve um evento, o aniversário dos dragões, o último que teve. Eu passei muito mal no evento, estava com uns problemas seríssimos de estômago. Aí no domingo de manhã, ela me levou na UPA. Foram me buscar na UPA, me acolheu na casa dela, me deu o almoço. Então, a dona Mara, ela é muito querida. É aquela questão assim, todos são, mas tem, assim, às vezes alguém que a gente pega uma afinidade um pouco mais ali. A Sayonara, ele é o Sagu, nossa! Sayonara, eu vou lá comer o Sagu. Pode deixar, eu vou comer o Tem Sagu. nojo com sagu? Vou comer também o Sagu. A dona Marilene faz um Sagu, ó. A dona Hilda do Fantinel também. Ela não escapa. Ó. Cadê o Aí, ó. Fantinel? O Fantinel, ele entrou antes, mas eu não vi ele conversar ali. Eu acho que a Hilda tá do lado, daí ele fica mais tímido. Ah, ele é o Fantinel, ele é muito tímido.
Um Fala, Danara. abraço também pro Dorva, dona Mara. Se ele não, ele acho que não tá na live, mas manda um abraço. Na live não, assistindo a live, no caso. Mas Toda a manda um família abraço da pro Dona seu Mara. Dorva aí, grande irmão também aí. Toda a família da Dona Mara, aí, ó, o filho dela, filha dela também, são pessoas muito queridas, assim. Não entendo muito, assim, aprofundando, né? Mas é aquela questão da distância, da afinidade, assim, como eu vou mais seguido a Pato Branco, às vezes alguma coisa, né, trabalho, alguma coisa assim, então eu consigo interagir mais com eles. Então, se algum dia acontecer alguma coisa, para marmeleiro, talvez eu vou criar um vínculo maior com vocês, assim, de estar mais perto de a gente jantar ou de a gente fazer alguma coisa reunido de novo, né? Mas Mais claro, com seguido, né? certeza. Mas como é um pouco fora de mão, mas a irmandade, a parceria é a É mesma com sempre a todos. mesma, com Mesma com certeza. todos. Voltando um pouquinho, Nuri, na questão quando você participou do Moto Grupo, do Moto Clube, enfim, você fez uma história lá dentro, queira ou não, né? Para você, valeu a pena participar? O que que você diz para mim? Ah, sim, né? Com certeza que valeu muito a pena. Que assim, eles já estavam, não sei quanto, mas estavam muitos anos antes que eu na estrada. Então eles já tinham essa noção, como é que diz assim, já viviam essa vida de duas rodas, motociclismo em si, há mais tempo que eu. Então eles foram, digamos assim, professores. Eu aprendi muito com eles, muito mesmo, assim. De ajudar o outro, de ver como que funcionava o negócio, essa engrenagem do motociclismo, independente de brasão, de se é independente, moto independente, moto casal, moto não sei o que lá, tal, Diferença solitário, do independente disso. Digamos assim, tanto que a gente acolheu ciclistas, eu aqui na minha casa acolhi ciclistas, então. Se alguém estiver passando por aqui, tá pedalando, e eu tiver no meu alcance e precisar de um apoio, a gente vai apoiar. Então, eu aprendi isso com eles, que eles me passaram, assim, nas atitudes deles. Assim, eles são muito 10, muito gente fina e tal. Então, mas eu, aí como eu me desliguei agora, não sei como que tá a situação real do moto, era moto grupo na época, não sei se alterou. Mas, enfim, eu vou falar motogrupo porque era onde eu estava. era o que O você motogrupo que participava. eu participava. Era muito, muito bacana, assim, uma união deles e tal. Era bem legal mesmo, bem positiva a situação. O aprendizado lá foi muito bom mesmo. E, tipo, para você, assim, na tua visão, qual que é o ponto positivo e um ponto negativo de ser membro de um motogrupo ou de um motoclube? Aí entra aquela questão assim, né? Se eu falar alguma coisa, de repente alguém vai me cobrar depois. Mas assim, para mim não tinha um ponto negativo. Apesar, digamos, na minha distância deles lá, eu só não conseguia participar ativamente das reuniões, essa coisa mais interna, assim, né? Mas no restante, assim, não tem um ponto negativo. Claro que depende de cada um. Digamos, quem não tem isso no sangue, se não tem o espírito do motociclismo, não adianta entrar num clube que não vai se adaptar, não vai Vamos gostar. estar Ele só vai ver pontos negativos lá. Então, e quem não se já tornam todos pontos nasceu, positivos no final, né? sim, ele só vai ver. Claro, tem alguma coisa assim, às vezes diverge do que a gente pensa, ou a ideia da gente e tal. Mas, no geral, assim. Mas é todo que lugar que envolva um grupo, no caso, assim. De pessoas, em clubes, aí no caso, sempre é uma cabeça, não é uma só pensando, tem várias pensando. Então, aquela questão de entrar num consenso, de decidir qual o melhor caminho a seguir, né? Mas eu, da minha parte, assim, eu acho que tem 99,91, todos positivo nesse lado. A questão assim, é a mentalidade de cada um, né? Se você, digamos assim, você pensa só em fazer paro, fazer zoeira com a moto, ou não sei o quê, daí vai chegar no motoclube, eles vão falar, não, a gente não aceita isso.
Isso é um exemplo, tá? Então, a gente não aceita que aconteça, um membro nosso faça zoeira num evento. A pessoa que acha que aquilo é certo, ela diz, não, isso aí não fecha com a minha ideia é em um evento acelerar a moto. Então, ela vai ver a situação do motoclube como negativa. Tudo Questão de é questão de cada cabeça é uma cada sentença, né? pessoa. Então, cada pessoa. Ah, são Eu vibes diferentes, na vejo verdade, né? Bem complicado. Mas na como você fez parte, hoje você não faz parte de nenhum motogrupo e nenhum motoclube, no caso, né? Hoje, se você fosse convidada a fazer parte de algum, você faria? Não, com todo respeito, como já está no assunto, já me aconteceu, alguém me convidar e tal, não, por enquanto não. Até alguém me Você falou foi assim, sozinho. alguém me falou assim, se você fizer parte, digamos, do clube que ele estava me convidando, vai fazer parte do nosso clube, né? Você faz parte de todos os clubes. Digamos assim, consigo interagir com os de boas e tal, interagir com todos. Não vou citar outros nomes para, né? Mas enfim, agora que é com de boas aqui. Sim. Mas assim, eu prefiro ficar neutro. Prefiro ficar neutro nessa questão de assim, se eu faço parte de tal. Não, eu faço parte. Eu gosto de fazer parte de todos, de estar com todos, de interagir com todos, assim, numa boa, assim, né? Então, eu, a princípio, ainda não tô com a cabeça para entrar em motoclube. Para participar. Para participar, fazer parte, ser um membro oficial, digamos assim, né? Mas eu gosto, assim, de quantas vezes já participei de como é que eu digo assim, ações sociais, tanto de um grupo ou de um clube, já fiz parte, ajudei. E vou ajudar, sempre que me pedir que eu puder ajudar de alguma forma, eu vou fazer parte, independente de quem seja o motoclube ou o motogrupo. Vai estar lá. Então, essa questão de eu não ser membro de um, então eu, na minha ideia, assim, me facilita de estar com outros, né? Então, mas enfim, é aquela questão, cada um é cada um. Tem às vezes quem sai de um clube e entra no outro. Tem quem não era de nenhum e quer entrar, tem quem está num clube e quer sair. Então, eu já fiz parte e eu acho que, por enquanto, eu vou continuar assim. Todos que precisarem, né? Tem outro pessoal aí que sabe que eu participei, que alguma coisa assim, não querendo me engrandecer com isso, mas é uma questão assim, né? Que eu quero só comentar. E eu gosto de estar com todos, mas não ser oficial de nenhum, assim. Não sei se alguém pode deixar que isso é errado, outro pode deixar que é certo, outro que eu tenho que não sei o quê. Não, mas é a minha ideia, então eu respeito cada ideia de cada um, e assim como eu gosto de que seja a minha ideia respeitada. E sou respeitado, graças a Deus aí, o pessoal Sempre, sabe né? quem eu sou, me conhece, Respeitado e então. querido. Nenê Barça. Mais ou menos ali, né? Mas você, tipo, eu tenho uma visão assim, eu não lembro, de verdade, eu não lembro em que evento, em que lugar que eu conheci você, particularmente no mundo do motociclismo. Nem me fala Mas você, eu não vou lembrar. Deus abençoe, um dia eu vou lembrar. Mas assim, desde que eu conheço você e até os dias atuais, eu acredito que vai ser isso assim para sempre. Você sempre foi uma pessoa sempre bem vista, sempre bem querida pelo motociclismo. E isso é um privilégio bem grande, né? Isso é uma história, vamos supor assim, né? Digamos assim, é uma história, é um privilégio, em partes, mas é uma grande responsabilidade É, que também. é me atribuída. Porque estamos assim, claro que cada um tem a sua índole, seu caráter, né, essas coisas assim. Mas a questão que eu tenho não, talvez seja de mim mesmo, né, de eu ser o que eu sou.
Eu não vou chegar para você, ah, você é feio. Bom, cada um tem o seu jeito, ou você é bonito, ou você não sei o quê. Cada um tem o seu É, eu jeito. sou lindo, você que é feio. É, eu não vou falar muita coisa, né, porque eu, de repente está acompanhado do lado dele. Não, mas assim, eu sempre tento não entrar em assuntos que sejam conflitantes, que geram cada um, como é que eu vou dizer assim, assuntos polêmicos. Eu evito muito isso. As redes sociais, eu não posto essas coisas, porque não gosto de postar isso, porque cada um tem uma opinião, cada um tem um jeito. E eu fico feliz, agradecido por todos que gostam de mim, então. E eu tô aí, né? Do jeito que eu sou, né? Então, tento não. Eu Querido pelo jeito faço. que é, né? Assim, eu faço o que eu faço. E não é porque assim, ah, eu vou fazer isso aqui porque vai agradar fulano. Não vou fazer isso porque tem gente que não sei o quê. Não, eu faço o que eu faço. Se alguém gostou, beleza? Se a maioria tá gostando do jeito que eu faço, assim, que me quer bem, que gosta de mim, né? Digamos assim, no bom sentido, que gosta de mim e tal, que sei lá, que acha que eu sou. Não, eu sou um cara simples, eu sou qualquer outra pessoa. Eu não sou mais que ninguém, nem menos que ninguém. Eu sou o Só cara do que. jeito que eu sou. Eu sou o cara que tá aí, né? Eu só quero ter liberdade, viajar, conhecer gente nova, reforçar as amizades velhas, lugares novos, e de novo a lugares velhos, conhecidos já. Então, é isso aí. Assim, eu acho que assim, a simplicidade ela é muito, muito valiosa. Se um cara, uma pessoa simples, não importa. Você pode ter. Macarrão, então. Você pode ter qualquer coisa que não sei o quê. Não, eu conheço muitas pessoas, muitos irmãos motociclistas. Assim que na hora do evento, pode perceber, é todo mundo igual. Todo mundo se abraça, todo mundo dança, Claro. quase todo mundo bebe. Aí assim, tipo, aí você Impacto. dorme numa barraca, dorme no chão, num colchão ali e tal. Aí, dali um tempo, você às vezes tem no Face, você vai ver aquela pessoa, meu Deus do céu, o cara é não sei o quê, o cara é não sei o quê. Mas ele tá ali com nós, a simplicidade dele. Ele tá no jeito dele ali. Isso que é o bacana, assim, dessas situações de evento motociclista. Claro, nem todos, alguns, né, tal. Mas, assim, a maioria pode ter certeza que é pessoas simples, que. Eles sabem que se eles vão num evento, ou vão viajar de moto, pode pegar chuva, pode pegar frio, ele pode estragar a moto e depender do. O cara pode ter uma moto de 200 mil reais, mas de repente o cara que vai dar a mão para ele na estrada, o cara que nem moto tem, como já me aconteceu. O cara tinha uma bizinha adaptada, ele era paraplégico, o cara me deu uma força na estrada, ó, grande irmão, cara, grande irmãozão, então ele me fez, cara, eu agradeço muito, cara. Assim, a humildade dele, eu tava com a minha moto, digamos assim, não é aquela moto tal, mas em vista da moto, a moto dele era adaptada para ele poder andar. Então, assim, falei, pô, cara, preciso uma ajuda aqui. Não, vamos te ajudar, tal, vou te ajudar, o que precisa, tal, no meu alcance e tal. O cara me ajudou, o cara me deu uma força. Então, assim, essa questão, essa igualdade que impulsiona as coisas, assim, que elas vão bem. A questão da igualdade, de não sei, querer ser melhor que ninguém e tal. Isso que é bacana no motociclismo. Muito bacana. Claro. Eu sou um É uma cara coisa assim que que. vai levar muito ciclismo para sempre, né? Esse tipo de Sim. atitude. Sim. Eu sou um cara que preza muito isso, a humildade. Se você. É aquela coisa assim, não interessa. Às vezes você sabe que o cara tem dinheiro, mas o dinheiro é dele. É quando ele tá ali, dormindo dentro de uma baraca, ele é igual um de nós. Ele é igual um de nós, assim, o cara tá ali, né? Assim, dá uma nivelada assim na situação. E enquanto às vezes outras, como você comentou e tal, antes, no começo, tá, outras coisas da sociedade, elas não são assim. Porque outras partes da sociedade, elas olham o que você tem, não o que você é. Elas querem saber do teu poder aquisitivo, se tem um carão, tem um motão, não sei o que, não sei o que e tal. E o motociclismo, tá, tem alguma coisa, tá. Mas assim, no geralzão mesmo, ele é isso. Ele consegue igualar todos. Não importa. Se vai estar tá na estrada, você está na estrada. Se, né? Claro. E assim,
Eu sei, eu parei às vezes para ajudar pessoas que tinham um motão, tinha um carão empenhado na estrada. Para, o que que aconteceu? Eu estava precisando ajuda. Trocar o pneu, vamos trocar, vamos dar um jeito, vamos te ajudar. Precisa chamar um guincho, precisa ter o recurso. Assim, não interessa quem está lá. Às vezes é uma pessoa que está precisando lá. Precisando. E assim, Com aquela questão certeza. do cuidado, quando é questão de assalto, tem que ter toda uma ali uma encenação para você parar. Quando você não conhece a pessoa, é normal, todo Nunca mundo se vai fazer sabe, isso, né? então nunca se sabe, né? Mas assim, é a questão da igualdade e a simplicidade. Eu acho que Com são duas certeza. palavras-chave. E o respeito, com certeza o respeito tem que ter sempre. O respeito é fundamental para você, digamos assim, pensar, ah, você fala, ah, você é muito querido, você é muito isso, aquilo. Cara, eu tento assim, no máximo, assim, não fazer coisas assim que possa de repente manchar a minha imagem, ou enfim, nem eu falei, eu vou fazer o que eu acho que eu tenho que fazer, que eu tô certo e até agora tá dando certo. Tem que se Até sentir agora bem. nós estamos aí. Estamos aí, né? Tá certo. Um abraço pro pessoal aí do Vander Lust, que está assistindo também. Opa, O Wanderlust. pessoal Devnos, Obrigado, desculpa se eu Wanderlust. estou pronunciando errado aí também, que está entrando no clube aí. Os Minervas, o Ito, o pessoal da Patrão Estética Park do Marmeleiro também, que está assistindo a live aí, o Islã, o Belé. É, eu, na verdade, eu não consigo ler muito bem porque é pequenininho. E daí, o negócio aqui é meio tenso. Tá louco, Bart? Tem que colocar um binóculos aí, sem enxergar. Deixa eu só voltar aqui. Tentei voltar os comentários. Fica assim, tá bom. Coloca um farol de moto aí, uma lente. Um abraço pro Douglas aí, que tá assistindo também. Douglas, Bart, é teu parente, Bart? Ah, meu parente, meu primo Douglas, eita, esse aí nós criamos desde toda a vida, desde sempre, né, cara? É. Desde sempre nós somos como irmão, né? Somos família aí e tal. E Show de também bola. preza muito o filho de família também, então. É, uma pergunta que eu tenho para você, Bart. Você participou de ação social? Participei de algumas ações sociais, sim. Não vou citar, digamos assim, nomes de clubes ou grupos para não, né? Claro. Mas assim, eu participei de algum Natal, fui de auxiliar de Papai Noel, fui de auxiliar de Papai Noel e tal. Outras, assim, só uma entrega de brinquedos, dia das crianças, para algumas crianças e tal. A convite, digamos, de motoclubes. E eu ajudei alguma coisa assim. Mas eu, às vezes, eu evito até de. Porque essa questão, às vezes, é. Ação social, acho que não precisa ser tanto aquela mídia e tal. Claro, às vezes tira uma foto, tira uma foto ali, não tem como zerar isso, né? Mas, assim, mas muito bacana essa ação social, muito emocionante ver as crianças, assim, está passando vestido de Papai Noel, criança mandar parar e tal, querer um abraço, querer tirar uma foto. E isso dá uma energia positiva pra gente que você nem imagina. É muito bacana isso. Eu espero ter o convite de novo desses motoclubes, motogrupos. Quando tiver, eu sou parceiro. Vou lá, pinto minha barba de branco, coloco um gorinho vermelho e a vida que segue. Vamos lá Da ajudar cor quem que for. precisa. Ah, show de bola. A Fernanda Bonini, de Laranjeiras do Sul. Abraço, minha irmã Fernanda. Fernanda Bonini. Agora elas estão criando lá um motoclube. Muito bacana, elas dão as gurias dele. Agora me fugiu o nome, tá, Fernanda? Digita o nome ali no comentário ali do motoclube lá e tal. Comentando E aí. sim, Um abraço pro é uma Carlão trilha muito lá, que tá acessando agora também, Garagem Brechó do Carlão. O Kudil tá comentando aí também, um abraço pro pessoal aí. Carlão. O Carlão foi quem me deu apoio vindo de Aparecida do Norte na casa dele lá em São Paulo. Ó, abraço, Carlão. Sim. É um cara muito bacana. E é muito gente fina. Então, é um irmãozão. É um irmãozão. Só vi duas vezes na vida, três no máximo, e me deu um apoio lá na casa dele em São Paulo. Lá, acho Show. que é São Bernardo, Carlão. Responda aí se puder. Mas, enfim, lá, vindo de Aparecida, tive um apoio dele na casa dele, lá, da história que eu contei de Aparecida lá. Ele é uma Show. Um abraço pessoa pro que. Paludo também, que acessou aí agora. Opa, Ludo. Aê, Paludão. Ah, irmão, na paz aí. Show.
Aproveitando que a O gente está falando um Sandro pouquinho Alex. sobre ação O Sandro Alex. social, a Sim. gente do De Boas, a gente está fazendo venda dos bonés, esse que eu estou usando, Tá. Sim. canecas também. A gente está fazendo isso para venda em prol do Valentim. É uma criança aqui de Eita, meu. Marmeleiro e ele precisa de um tratamento. E esse tratamento ele custa 9 milhões. Então a gente está Sim. fazendo as vendas e o valor arrecadado a gente vai destinar para a família em prol do tratamento. Então, se alguém tiver interesse, se alguém quiser, pode entrar em contato conosco. O pessoal de Marmeleiro ou daqui da região também, na Barbearia Lima, tem para vender máscaras também em prol do Valentim. Todas as máscaras, todo o valor que a gente arrecadar, a gente vai estar destinando a família deles também para ajuda no tratamento deles também. Não, Pode beleza, crer. eu apoio essa questão aí do Valentim, a companhia, a história dele, pela internet ali e tal, nas entrevistas, e é muito bacana, o valor que eles precisam é muito alto, mas estão chegando, estão indo, pouquinho em pouquinho, cada um ajudando um pouquinho ali. Eu lancei no meu grupo do WhatsApp, você faz parte lá, você assistiu a ver, tá? É cada real doado com 1 quilômetro rodado. Então, eu fiz lá, cada real doado agora no mês de agosto, para o Valentim. Em setembro, eu somo todo o valor final e será a quantidade de quilômetros rodados que eu vou fazer. Então, eu digo assim, não é bem um incentivo, mas é uma chamada de atenção assim, para quem puder doar. Claro que muitos não podem ou não tem problema, mas assim eu fiz, né, de coração mesmo. Quem puder ajudar, ajuda. Quem não puder, tranquilo, não tem problema. Muitos ajudam outras entidades, outras pessoas que precisam também. Então, mas eu fiz, lancei esse desafio lá. Até já teve alguém que me passou, já tem uma quilometragem para fazer. E então, é uma atitude bacana de vocês, essa questão dos produtos de boas, as canecas e tal, os bonés. É um jeito assim de ajudar quem precisa. Aí, ó. Pô, daqui uns dias chega as minhas, por exemplo. Daqui uns dias eu vou Chega, buscar, né? chega. Que é mais fácil. Mandamos para todo o É, Brasil. tô. Só encomendar que nós dá um jeito. Eu vou buscar essas aí. Vou buscar elas daqui uns dias. Aí, assim, pra gente que vai ajudar, não é muito, claro, dentro das possibilidades de cada um. Então, cada um ajuda, se pode ajudar, se não pode. Às vezes aquela pessoa, no momento, não pode, mas ela conversa ou alguém, um outro amigo, tal, vê a situação. Não, mas eu posso. Aí, através daquele, ela vai passar para outra pessoa que possa ajudar. Então, é uma questão assim, muito legal isso. Muito bacana. Parabéns de boas. Parabéns a todos os envolvidos que estão na campanha ajudando. Então, é muito, muito gratificante essa questão assim, de ajudar. De ajudar mesmo. É Valeu, um. Bart. Nós temos poucos minutos ainda. Eu vou dar uma acelerada aqui para nós terminar a tempo antes que o Instagram corte nós aqui das redes sociais. Viu, Ah, Bart? Me diga uma coisa. Sim, vai falando aí. Vai falando. Qual que é teus próximos passos dentro do motociclismo? Cara, na verdade, esperar. Eu só vou sair um pouquinho e já volto. Eu vou continuar falando. Eu vou esperar Então fala aí. a pandemia acalmar, aí a gente vai ver para onde que vai e tal, né? Mas, a Essas são princípio, assim, seria isso, né? Irmandade, parceria, é que consegui voltar a visitar amigos, né? De novo, a também voltar aos eventos, né? E só um pouquinho aí que tá chegando meu convidado aqui. Vai dar tempo de ele chegar aqui. Meu Deus do céu! Não, vai dar tempo desse convidado. Agora vai, E Jesus! agora vai. Bom, assim, como eu falei, eu não sei mexer nas lives, não gosto. E também não sei tocar violão. E muito menos cantar. Estou fazendo aula ainda, estou engatinhando o comecinho. Mas vamos tentar uma palhinha, então. Porque todo mundo pega na palhinha. Vamos lá, então. Então vamos lá. O negócio é técnico.
Então, o negócio é tenso. Muitas vezes pelo você falar, sempre a se queixar da solidão. Quem te fez com o Pedro fez com o porco. Pedro, pena que você não sabe nada. Faz o seu trabalho todo dia, sem pensar se é bom ou se é ruim. Quando quer chorar, vai ao banheiro. Pena que você também é assim. O óculos atrapalha, diga. Onde você vai, eu também vou. Onde você vai, eu também vou. Tudo acaba onde Aê! Show de bola, Neres. começou. Viu, Neri, para nós encerrar a live aí, nós vamos fazer um sorteio aqui do Opa, opa. pessoal que tá assistindo aí. A gente vai sortear uma caneca. Diz um número para mim aí, do número 1 até o 105. 93, 93. 93. Vamos ver aqui. Opa, 105 assistindo, meu Deus do céu. Duca Você não tem outra coisa melhor para fazer? Cavalli. Duca Cavalli, se está assistindo aí, manda Duda. um positivo aí. Se não tiver, a gente já vai sortear outra pessoa. Duda Chama no Cavalli? direct aí, melhor. Chama no direct aí que é melhor. É a Duda, né? A Duda Cavalli. Esposa do Cavalli de Pato Branco. Duda é do Enéas. Tá ali, ganhou. Apareceu ali. A Duda, né? Beleza, A ganhou uma Duda. caneca dessas aqui, ó, que eu tô tomando meu Danone aqui, ó. Ah, Beleza? tinha A outro, produção vai entrar em personagem. contato aí. Os Um outro bastidores. personagem aí, pera aí. Viu, Neri? Então, para nós encerrar aí, deixa uma mensagem final Homem aí bomba 7. para nós aí. Só mandar meu homem bomba 7, você aqui que era um personagem, né? Vai explodir, Galvão. Tá bom, chega. Nunca mais vamos ver isso. Então, legal. Desculpa os imprevistos e atrapalhos e falhas e erros e tudo mais. E todo mundo que teve a paciência de assistir. E eu não consegui ler todos os comentários porque eu não consigo falar, assistir, ler e não consegui tudo. Mas enfim, obrigado mesmo, pessoal que acompanhou aí. Tudo não, mano. Pessoal que gosta do motociclismo, assim como nós gostamos e tal, que gosta da moto, do rock and roll, de amizade, de irmandade, essas coisas assim. E se cuidar agora, né? Todo mundo se cuidar um pouco. Não é fácil, eu sei por mim, não é fácil ficar em casa, eu também não fico, eu tenho que dar uma saída, umas escapadas para cá e para lá. Mas assim, se cuidar no possível, pra gente em breve tá todo mundo junto se abraçando e curtindo um som, dançando, pulando, dormindo do lado da moto, então, passando frio na moto, sono, chuva, mas que continue cada vez mais forte essa nossa irmandade motociclista. Então, Para fica sempre. aí. E também lembrando que o Obrigado. pessoal que passar por Galvão, Santa Catarina, tem um irmão lá, o Neri, e mais alguns motociclistas também que provavelmente devem morar lá. E passando por Marmeleiro também tem eu e todo o pessoal do De Boas, eles precisar de um suporte, um apoio, ou até para tomar uma cerveja, para jogar a conversa fora, tem nós aí. Precisando no possível, não possível entrar para ajudar. Obrigado de boas pela oportunidade que você me deram aqui, porque Oh, eu sou, como falei, é isso. não sou mais que ninguém, sou igual a todo mundo, mas assim, eu me senti muito bem estar aqui conversando. Não sei como eu falei tanto, não sou assim, tá? Pessoalmente, eu juro que eu sou É quieto. uma Neri, Então, aquele obrigado abraço a para todo você. mundo. Valeu Tudo de bom muito. aí. Muito obrigado. Irmandade sempre precisar, conta com nós para o possível e impossível também. Mandar É sempre. nóis. Até mais. Pode Valeu, crer. abraço. Boa noite a Valeu, todo mundo que abraço. acompanhou. Abraço para todo o Até pessoal que mais. assistiu e obrigado pela audiência. Falou! Valeu.
Desliga. Calma. Ele vai É o desligar bônus. automático. É Foi, o bônus dos 5 segundos. Bônus, tchau. Bônus! Estamos nos bônus, estamos nos bônus. tchau. Deu a louca no Tataraú! Neri, pessoal. Agora.